Pastor Júnior, eu posso dar glória a Deus aqui e xingar em casa? Pode. Eu posso vir de coque aqui, pastor Júnior, usar açaí até o pé aqui na igreja, e lá fora da igreja, durante o dia, usar a sainha da Anitta? Pode. Eu posso tomar santa ceia e depois tomar cerveja? Pode. Eu posso ter a minha mulher de casada e amante lá fora sem o pastor saber? Pode. Eu posso, pastor, ter 3 homens, 4 homens? Pode. Eu posso xingar palavrão? Pode. Você só não vai poder ouvir o som da última trombeta. Hoje a tua carne faz você sorrir, mas amanhã ela vai botar a sua alma no inferno. Vencida do pecado, da justiça e do juízo, nos moldes do Antigo Testamento. O Espírito Santo vinha, usava alguém e depois subia, sim ou não? Então nem todo mundo tinha o Espírito Santo, mas o que as pessoas tinham? Fé, repita.